Certo, galera? Bom, tamo aí, ó, de volta no Santanão, que eu postei um vídeo ontem aí, falei que ia dar uma continuidade hoje, né? Tirei os pistões, tá? Vou mostrar lá o que aconteceu ali. Ele tem um pistão quebrado, mas não foi um problema de canaleta, não. Ó, tá aqui os quatro, certo? Aqui é o primeiro cilindro. Tá? Os anéis estão bem gastos, as bronzinas também. Só que olha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, onde quebrou? Na verdade, ele derreteu o pistão. Ele deu uma falta aí, ó, porque olha a marca que tem aqui, ó, bem na cabeça aqui, ó. Tá vendo, ó? E aí derreteu o anel, derreteu a canaleta, tá? Na verdade, o que aconteceu aí, provavelmente ele deu uma falta de combustível nesse segundo cilindro aí. E acabou derretendo, tá? Aqui estão as bronzinas, tá vendo? Ó, bem gastas também, né? Agora vamos ver lá. Vou passar pro cara, fazer um orçamento e ver o que vai resolver. Falou? Um abraço.